Bom dia! Muito bom dia, seja bem-vindo ao seu programa Matinal Manhãs na TV. Estamos consigo todos os dias, de segunda à sexta-feira, pelas 10 horas, aqui na Curiacos TV, para trazer-te assim um o melhor da tradição, cultura portuguesa, projetos, convidados e histórias espetaculares. Aqui no nosso estúdio. Exatamente. Estamos consigo um pouquinho por todo o mundo. É sempre um gosto e um prazer fazer parte da sua manhã. E queremos que você inicie a sua manhã connosco, aqui da melhor forma, sempre com projetos e convidados fantásticos. E nós vamos ter uh, hoje, vamos estar à conversa com o Dr. Pedro Melo, ele é um dos médicos mais conhecidos e respeitados na área da medicina estética em Portugal e uh, ele vem estar connosco. Vamos estar à conversa uh, com o Dr. Pedro Melo. Exatamente, depois... primeira vez que ele vem no Manhã de TV, vamos ver se ele se porta bem, se ele passa no Manhã de TV para convidarmos uma segunda vez. Vamos ver. Eu Estou a brincar, é. é só para deixar o convidado mais à vontade. É. Uh, nós vamos ter também uma rúbrica, não é verdade? É. Uh, com a Mónica Banza e o Miguel Jones para falarmos do valsa vienense. Não vamos falar. Não vamos falar? Eles vão falar. Sim, mas eles, vão... eles e nós fazemos parte do mesmo não, não, programa. Não, não, Quando não. eles falam, eu também estou a falar. Eles... Não? Quando Só. eles falam, tu não falas. É, mas... Então tu não ouves, homem. Isto também é verdade. Então, o que é que eles vêm fazer? Nesta rubrica que nós vamos ver, eles vão nos ensinar a valsa. Você sabe dançar a valsa? Tu não sabes dançar? A valsa? Eu sei dançar. Sabes dançar, mas a valsa? Hum, talvez. Talvez? Talvez. Rapaz, ah, é aprendes rápido. Eu vou dizer também. que sim nem que não, que é para depois não dizer. Ah, então agora vamos dançar não <laughs> <laughs> talvez. Não queres que te lance o desafio? Não. Uh, eu vou precisar de uma... mais umas aulas uma... e mais um umas rúdicas. bastante interessante. É? Uh, de seguida, vamos estar também com a Silvia Reis, já é conhecida uh, pelo Dicas da Mamã Poupadinha. Se oh. você já ouviu falar da Mamã Poupadinha, ela está aqui connosco na... na Curiacos. Exatamente, e nós vamos uh, aprender com ela algumas dicas fantásticas que nós, mamãs, precisamos sempre. Mamães e papás, para... que há papás que também gostam de ser poupadinhos, não é verdade? Exatamente. Não é só para a mamã, o papá também pode ouvir. Que às vezes o papá ajuda a mamã a ser poupadinha e vice-versa. Exato. Então, termina lá que é para a gente ir para Então, nós agora vamos estar com o nosso primeiro convidado, né, Dr. Pedro, e voltamos já já. Estamos de volta. Estamos de já volta. temos aqui connosco então, o nosso primeiro convidado, o Dr. Pedro. Muito bom dia, seja bem-vindo ao programa. Muito obrigado pelo convite que me fizeram. É um prazer tê-lo cá no nosso Igualmente. programa de Manhã da TV. Aquela, aquela brincadeira foi só para desanuviar. Eu pronto. sei, eu sei. Não eu sei, eu sei. Eu sei bem se foi para, des... para desanuviar o doutor Pedro, se foi para desanuviar aqui. Exato, exato. Sei, mas pronto, não, porque assim. Depois de ver todo o currículo eu já começo a, tinha, a tapar a testa. <risos> <risos> ah, a verdade é que o doutor, é, lá está, é muito conhecido e muito uhum. respeitado nesta okay. área. Ah, como é que surgiu ah, não só este interesse, na é verdade, mas Uh, todo o seu percurso em que você está ligado à área de Medicina Estética, como é que tudo começou para si? Começou desde, desde muito cedo. Sempre foi uma área que eu tive muito interesse, já desde desde a faculdade, digamos assim, de, de Medicina. Foi sempre uma área que eu tive bastante bastante vontade, bastante vontade, bastante apetência para para aprender, para conhecer um pouco mais. Um, sempre tentei manter-me a par de tudo o que estava a acontecer. Um, e principalmente tentar me adaptar àquilo que a pessoa, que a pessoa precisa, que a pessoa procura. Uhum. Um, tento sempre nas minhas consultas nunca transformar que é sempre uma questão muito importante, mas sempre adaptar-me àquilo à vontade da pessoa para tornar mais harmónico e mais um, jovial, nunca alterando. E isto okay. fez-me ter que viajar um pouco pelo mundo inteiro, porque a formação em Portugal não era, na meu entender, não era complementar, não era o suficiente. Fiz os meus estudos principalmente em Espanha uhum. uh, e depois também estive no Brasil uh, e em outras partes do mundo, mesmo no, em, em Inglaterra, onde, onde fiz parte dos meus estudos e depois implementei-me em Portugal, para, principalmente em Lisboa e também no Funchal, onde faço as minhas consultas. E, e assim foi, e continua. É uma área que sempre é em contínua evolução e em contínua expansão, e é uma área que eu de facto gosto muito. Quem se dedica a esta área realmente tem que estar sempre um, a par, porque a tecnologia em relação à área de estética está sempre a avançar, sem a Sem dúvida. No geral, como em todas as áreas da medicina, existe sempre uma evolução constante. Uhum. O conhecimento é, é atual, é, é sempre evolutivo, digamos assim. Na área da estética, principalmente na estética da tecnologia, Estamos a falar nos aparelhos, por exemplo, um, é uma área que está sempre em evolução. Existem novidades quase de seis em seis meses, para ser assim um bocadinho mais genérico. De seis em seis meses temos novidades de ponta, de coisas que aparecem novas. Claro que temos de ter sempre o cuidado de saber se estas novidades, de facto, são boas, se uhum. se adaptam, se como é que elas funcionam. Há que ter sempre o cuidado de ver um, a adequação e se funciona, mas é sempre uma área que está sempre em evolução e é muito importante ir a congressos, estudar, ler. Não é uma área que, se, que esteja estagnada, é uma área que está sempre em evolução, o okay. que é ótimo. Sim. A medicina estética é algo que Serve para o um melhoramento estético da pessoa, não é? Sim e não. Eu costumo dizer que os cuidados estéticos começam desde Tem a idade. Todos nós, quando éramos bebés, as nossas mães, depois do banho, aplicávamos sempre um creme hidratante. Uhum. Isso, esse tipo de cuidados, com a pele, é algo que mantém-se ao longo da vida. Portanto, a hidratação a proteção e, e mesmo a hidratação são algo são cuidados que devemos manter ao longo de toda a nossa vida, independentemente dos cuidados que possamos ter em consultório. Portanto, são cuidados... A medicina estética começa pelos nossos cuidados que temos em casa. Okay. Um, a medicina estética, para responder a, a, à pergunta, serve não só para corrigir, uh, mas também para duas coisas. Para prevenir, e muitas vezes temos cuidados que previnem o envelhecimento... E também para melhorar ou realçar algumas características que nós gostamos. Por exemplo, fazer um aumento de lábios. Nós já temos uns lábios bonitos, mas queremos que os lábios fiquem mais hidratados. Portanto, não estamos a transformar, estamos apenas a melhorar ou realçar alguma característica que nós temos. E isto é muito importante. Sabermos o, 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 os limites digamos assim daquilo que é o estético para não nos tornarmos e todos nós sabemos de algumas figuras públicas principalmente de Hollywood eh, uhum. internacionais, houve procedimentos que não correram de forma harmoniosa para não corrermos esse risco naturalmente todos nós temos as, os nossos gostos e as nossas vontades mas também há que saber eh, envelhecer eh, envelhecer é ótimo é a melhor coisa que existe é o sinal que estamos vivos com saúde mais importante mas também de uma forma natural e harmoniosa. E isto, para mim, é a medicina estética. E quais são os tratamentos mais comuns na medicina estética? Existem, eu posso dividir em vários, em vários setores, um, faciais e corporais, digamos assim. Há uma coisa também que eu gostava de introduzir, que é um pouco a mudança do paradigma que existe agora na medicina estética. Antigamente era, um, era uma área que era muito. Uh, e hoje em dia. Também é um pouco assim, mas cada vez menos, muito associado ao sexo feminino. Cada vez mais há homens a procurar a medicina estética, tratamentos de medicina estética, é uma, algo muito importante que enquadram dentro da sua melhoria da autoestima, melhoria do seu bem-estar, gostam de se sentir bem. Os tratamentos mais procurados a nível da face hum, são muito tratamentos para melhorar ou atenuar os sinais de envelhecimento, principalmente aquilo que é chamada harmonização facial. Estou a falar nos tratamentos que diminuem as rugas. Os sinais de expressão, da idade, uhum. as rugas de expressão. E outros que podem ah, melhorar ah, a própria, as características do próprio rosto. Por exemplo, a melhoria da flacidez, a da flacidez. Hoje em dia existem tratamentos muito eficazes e pouco invasivos ah, que, que podem ser utilizados. E também outros tratamentos para melhorar, por exemplo, as manchas. E este, lá está, pois há uma certa sazonalidade. Depois do verão as pessoas têm sempre um pouco mais de exposição solar, a pele fica sempre um pouco mais ressequida. Há sempre uma procura por uma hidratação e para uma melhoria do, do envelhecimento da pele e das manchas. E ao longo do ano existe sempre esta procura de, de manutenção da estrutura e da harmonia da face. isto é o, Talvez a harmonização facial seja o tratamento mais procurado a nível da face. A nível do corpo, aí sim existe uma sazonalidade muito importante. Começa-se a ver agora, começa a temperatura sim. começa a aumentar, as pessoas começam a querer ir para a praia, começam a ver de facto... Alguns excessos podem ter cometido anteriormente no Natal e, portanto, tratamentos para a gordura localizada, para a celulite, para as estrias, acabam por ter uma maior procura neste ano. Mas depois, ao nível de, de, de outros tratamentos para a flacidez também, principalmente por exemplo, as mulheres... Foram mais há pouco tempo, que têm alguma flacidez residual depois da gravidez, existe sempre este, esta procura, portanto, existe sempre esta procura ao longo do ano, mas com estes picos uh, relacionados com a, com a altura do ano em que nós temos. Quando falamos acerca de. Quando uma pessoa te, uh, pesquisa e cada vez há mais procura, tanto da parte das mulheres como dos homens, como mencionou, uh, para combater o envelhecimento, não é verdade? E as rugas, rugas de expressão. Hum. Uh, uma das coisas que as pessoas, muitos falam, é a seguinte: se eu vou realmente procurar um especialista na área de estética, é um acompanhamento que terá de ser feito o tempo todo. porque esses, Ou seja, o que eu quero dizer é que esses procedimentos não é vai apenas uma vez, Correto. faz um procedimento ou dois e fica assim é. para o resto da vida. Não. É algo que a pessoa agora vai recorrentemente a frequentar. E, e, se calhar, é nesse aspecto que algum, algumas pessoas ainda ficam um bocadinho em pé atrás. Ah, eu não queria ir assim, de, sei lá, meio, meio ano Certo, sim, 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 sim. Mas, realmente, temos que entender que o envelhecimento claro. não para. Apenas não para. temos técnicas para ajudar a combater... O, eu digo que, que, que a medicina estética, digamos, num, num, até ter um, uma forma um pouco mais à frente, a cirurgia plástica não para o relógio do tempo. Claro. Torna, com que, faz com que o nosso relógio biológico bata um bocadinho mais devagar, que o tempo passa um bocadinho mais devagar. Uhum. Uh, mas não para, nós não, nós, não, nós não temos sempre a envelhecer uhum. um, tanto na parte da cirurgia plástica como da medicina estética nada é definitivo claro que a cirurgia tem a sua indicação eu trabalho com uma cirurgia plástica comigo na, na, na clínica existem indicações específicas para estes tratamentos mesmo estes tratamentos têm um prazo de validade claro que muito maior mas acaba de ser por cirurgia no caso da medicina estética é uma pergunta extremamente eh, interessante como está a fazer porque muitas pessoas me perguntam "Ah, eu não quero fazer porque tenho medo de ficar viciada e este vício, eu digo assim Mas veja, mas é um bom vício O vício significa que gosta tanto de ver a sua imagem Mais jovial, mais harmónica Com menos sinais de envelhecimento Que gosta tanto de ver a sua imagem Que quer voltar Quer repetir esta Imagem como está Portanto, uhum. esta melhoria Há, há também muita hum, Eu tenho muito cuidado de dizer Muitas vezes, não E este não é fazer com que a pessoa Não caia no exagero não, não se transforma ao ponto de ficar pouco harmónica, de ficar artificial. E isto é muito importante, este limite, esta barreira, que muitas vezes eu traço. Não, hoje não vamos fazer nada. Está bem, vamos, okay, podemos melhorar um pouco o estado da hidratação da pele, isso não há problema nenhum, mas não vamos transformar mais nada. E hum, a questão de se repetir, todos os tratamentos têm um prazo de validade, digamos assim, uns mais curtos outros mais mais prolongados, mas todos eles podem ser mais prolongados ainda se tivermos estes cuidados em casa. Okay. É muito importante que o, o, os tratamentos que a pessoa faz na clínica, naturalmente são tratamentos que têm que ser feitos por médicos, sejam acompanhados em casa por estes tratamentos que nós estamos a falar: A hidratação, a proteção, todos estes, a limpeza da pele. Portanto, os tratamentos podem ser prolongados ao nível do tempo. Se já houver aquilo que eu digo, que é o TPC, o trabalho para casa, uhum. que as pessoas podem ter e devem ter em casa. Certíssimo. Então, uma pessoa que uh, nunca tenha cuidado da sua pele, por exemplo, um homem nunca tenha tido esses cuidados uhum. por protetor, por, uh, creme. de protetor, de pôr. Sim. Pôr fumador, por exemplo. Exatamente. Então, a partir Sim. do momento em que ele uh, faz uma destas operações disponíveis, Sim. é um destes procedimentos, Sim. que é, é correto dizer, uh, então depois ele também tem que mudar um bocadinho os seus hábitos. Sim. E isto é, é um bocadinho uma mudança dos hábitos de vida. Lá está, uma pessoa que. Tenha poucos hábitos de, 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 de. ter um estilo de vida desregrado, seja um grande fumador, sedentário, não tenha cuidado com a pele, tenha uma grande exposição solar, de forma descontrolada, a probabilidade de termos um êxito ou uma duração prolongada do tratamento é muito pouca. Uhum. Agora, uma pessoa que tem exatamente o contrário, portanto, até na minha consulta eu faço sempre uma tentativa de perceber qual é que é o estilo de vida da pessoa e aconselhar. Se for a fumar, reduzir ou parar ou, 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 esta, a sensação tabágica, naturalmente, aumentar a ingestão hídrica, fazer exercício físico, portanto, é todo um conjunto de mudança de estilo de vida para que os tratamentos que a pessoa faça possam ter mais êxito, mais sucesso e que possam prolongar-se ao longo do claro, tempo. Exatamente. Uhum. Quais são os benefícios da medicina estética em comparação com outros tra tratamentos estéticos? A medicina estética vai permitir, de facto, de uma forma mais eficaz. Conseguimos atenuar os sinais de envelhecimento, prevenir os sinais de envelhecimento, relativamente a outros procedimentos estéticos. Muitas vezes eles podem se complementar. Por exemplo, no caso da cirurgia plástica, ou mesmo tratamentos de estética propriamente dita. Nada como, por exemplo, fazer uma limpeza de pele antes de fazermos um procedimento de harmonização facial. Portanto, são, não são tratamentos que sejam incompatíveis, são tratamentos que são complementares, que se podem complementar e potenciar. Lá está aquilo que nós estávamos agora a falar mesmo há pouco. Uma pessoa que tenha um bom cuidado, que faça a su, o seu trabalho de casa, que tenha um bom estilo de vida, mas que faça uma limpeza de pele. Naturalmente, se formos fazer uma harmonização facial, cuidar das rugas de expressão, de, de, de combater a flacidez, a melhorar, por exemplo, a hidratação labial a probabilidade de termos os resultados são muito maiores. Portanto, pensamos, ah não, eu não quero nada de tratamentos de medicina estética, faço só a parte estética. Pode ter alguma melhoria, mas os resultados vão ficar muito aquém do que se for uma coisa complementada com a outra. As pessoas hoje em dia têm um pouco de receio de fazer, um, de tratamentos que sejam muito evasivos. Uhum. Sim, concordo, concordo. Há, há vários receios que as pessoas têm quando vêm à minha consulta. Um deles é esse, exatamente de ficarem artificiais. Ah, não, eu não quero ficar igual à atriz ou ao ator ou ao cantor, ou... não quero ficar transformada. E é um receio legítimo, de facto, principalmente a nível da face, é o nosso cartão de visita. Claro. Nós, de um momento para o outro, ficarmos transformados é algo que nos incomoda e que nos faz receio. E nesse aspecto, e eu tenho noção que já tive clientes que uh, não voltaram, exatamente porque eu disse não vamos fazer mais, a partir deste momento fica alterado, não vai ficar bem. Eu tento sempre adaptar a, a, a tecnologia e os produtos que eu tenho às expectativas das pessoas, ponto número um. E em segundo lugar, hum, cuidar da pessoa como um todo, como estamos a falar. E portanto é muito importante ter esta, esta, esta percepção. O outro receio que a pessoa tem é da dor. Estes tratamentos vão me doer. Eu não, eu não Tenho medo de agulhas. Pronto. E nesse aspecto, eu costumo utilizar, inclusive, até três tipos de anestesias diferentes. Os homens, nós somos os, os piores. É, é verdade. É, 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 é pior. Nós aqui somos, estamos sempre em desvantagem relativamente ao sexo feminino. Um... Então porquê? Porque somos e... mais mariquinhas. Temos mais. Custa-nos mais. Estão... Custa-nos mais, temos mais sensibilidade à dor. Nós somos conhecidos como sexo forte, mas nesse aspecto não, é, não somos assim tão fortes. É verdade. E, portanto, acaba por ser, ser assim um bocadinho diferente mas uh, é o ser da dor. E nesse aspecto eu tenho muito cuidado, ter a uh, falar com a pessoa, explicar, faço, chego a fazer três tipos de anestesias diferentes para que o que os menos mais dolorosos, os que eles custam mais, sejam os mais confortáveis possíveis. É, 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 são os principais receios. Transformação e a dor. Mas nesse aspecto eu acho que conseguimos contornar ambas as situações. Qual é a idade que, que nós devemos pensar em recorrer à medicina estética? É uma excelente pergunta. Não existe propriamente umidade. Existem indicações. Devemos ter este cuidado que falámos há pouco, da hidratação, da tratamento em casa, estes tratamentos do TPC. Habitualmente, quando as rugas de expressão começam a, a aparecer, é a altura ideal para começarmos a tratar. Estamos a falar, se calhar, na casa dos 30 anos. Okay? Claro que existem, antes disso existem tratamentos que podemos fazer. Por exemplo, um aumento de hidratação labial podemos fazer, as limpezas de pele o chamado plasma rico em plaquetas, que é um tratamento que podemos fazer com o nosso próprio, com o nosso próprio sangue, por exemplo, ou com a aplicação de vitaminas para fazer a nutrição da pele, é algo que podemos fazer, inclusive, antes dos 30 anos. A partir daí, vamos acrescentando as rugas de expressão, vamos combatendo a flacidez a partir dos 40 anos. Há vários tratamentos, que... existe um último tratamento agora que é um laser que é aplicado dentro da pele que tem um resultado excelente para combater a flacidez. A reposição de volumes, não é? porque a pele começa a cair, começamos a, a ficar um bocadinho mais flácidos, com ácido hialurónico. E depois, a partir daí, vamos acrescentando, mesmo a nível de manchas, os peelings, vamos acrescentando um pouco mais para a frente, a partir dos 40, dos 50 anos. Portanto, é uma escada que nós vamos subindo, uh, consoante não a idade, mas assim as indicações. Mas hoje em dia, nós vemos muitas, muitas raparigas, muitas miúdas, uhum. antes mesmo até da casa dos 30, a quererem já fazer alterações. Uh, Estéticas. Correto. Não. E acha que é aconselhável ou não acha que é aconselhável? Eu acho que tem que, que tem que haver muita prudência. Prudência de parte a parte. Isto é, prudência de quem uh, pede para fazer e prudência de quem faz. Isto é, devemos sempre, lá está, tentar corresponder às expectativas daquilo que a pessoa pretende. Nós temos sempre, principalmente nas pessoas mais jovens, modelos. Uhum. Isto é, modelos de beleza. O cantor X ou a cantora Y ou não, o ator X ou a atriz Y. Um, e queremos muitas vezes ficar com os lábios desta pessoa, ou com a maçã do rosto, ou com os olhos, ou com as sobrancelhas, e temos de ter noção, e isso é um papel fundamental do médico, explicar que aquele tipo de tratamento vai ficar altamente inestético ou até pode ficar bem a este tipo de pessoa. ok? E é muito importante adaptar-nos àquilo que a pessoa pretende. Um, esses tratamentos que muitas vezes as pessoas procuram, da idade mais jovem, pode haver indicação fala para falar muito nos lábios que é algo que é muito procurado uhum. neste neste tipo de idades ou por exemplo tratamentos mais específicos do acne cicatrizes de acne que podem ser naturalmente o acne deverá ser tratado por um dermatologista mas as cicatrizes de acne podem ser tratados de uma forma diferente levando como de na estética podem ser de facto tratados em consultório mas há que ter muita consciência de que explicar à pessoa que o nosso o nosso rosto é um filme não é uma fotografia aquilo que nosso nosso rosto aos 20 anos, a fotografia que teremos aos 20 anos, passado 10 ou 15 anos vai estar completamente diferente e, portanto, não não é possível, não é conveniente, não é prudente fazermos tratamentos que passado 10 anos a pessoa pode se arrepender. Portanto, é muito importante adaptar as expectativas àquilo aquilo que é a evolução natural da pessoa. Certíssimo. Eu acho que este, esta esta conversa tem sido a nossa bastante cara interessante. É um filme que gira. Não, não, não é não é uma fotografia, é um não, filme. Não é, é um filme o meu é um filme é de ação. Uh... É interessante que eu acho que nós temos que, uh, a nível geral, temos que ter essa consciência, não é? Uhum. muitas vezes nós queremos voltar àquilo que tínhamos quando, éramos, quando tínhamos 20 anos, uh, e com 20 anos éramos outras pessoas, não somos as pessoas que somos agora. Né? Nem difícil. que vamos ser. Exatamente. De, com de, com de certeza este programa, daria programa daria. foi interessante porque há muitas pessoas lá em casa que se calhar até mesmo abaixo ou acima da casa dos 30 a pensar, eu estou a pensar em procedimentos estéticos, olha está a ouvir dos melhores profissionais uh, que nós conhecemos e estamos aqui no Manhãs TV, se calhar muitas das dicas e houve aqui uh, algum, algumas das perguntas que nós fizemos e que foram respondidas, que que esclareceu muitas das suas dúvidas então... Principalmente uh, aquela das agulhas, tu gostaste dessa parte. Ah, é mesmo verdade <laughs> sobretudo quando eu parti e esmaguei o nariz ao mesmo tempo, ah. foi uma maravilha, tiveram que pôr anestesia local, a médica não quis fazer anestesia Geral, e, e então partir daí agulhas <laughs> chapéu mas a verdade é que foi uma boa conversa acho que foi muito esclarecedora sobretudo para quem está a pensar em procedimentos estéticos são maravilhosos, mas tem que saber todos os pormenores e agradecemos ao doutor por Eu ter disponibilizado o seu tempo muito obrigado Eu. Por cá. se quiserem encontrá-lo, como é que podem fazer doutor? através das redes sociais uhum. será o mais fácil uh, doutor Pedro Melo uh, será o mais fácil através de, dentro do facebook como do instagram o uh, trabalho em Lisboa e também no Funchal uh, mas as redes sociais serão de facto mais fácil para contactar e para ter todo o gosto em esclarecer qualquer dúvida e qualquer questão, será um prazer Muito obrigado, é um nosso programa Igualmente, muito obrigado é. e, uh, e agora, sabes que é que eu que o que é que vais fazer? O que é que eu vou fazer? Diz-me lá E o que é que você vai fazer? E o que é que eu vou fazer? Vamos aprender a falsa Tem uma roça aqui não. Voltamos já já, já, já. Seguir esta rúplica Olá, bom dia. Bem-vindos à rubrica de dança. Muito bom dia. O meu nome é Miguel Jones. O meu nome é Mónica Banza e somos os professores que vos vão acompanhar nesta viagem. O objetivo uh, é ensinar alguns... De... Oh possivelmente todos os, os telespectadores, esperemos nós que sejam todos os telespectadores, a dançar uma das danças mais populares do mundo. Hoje, mas temos várias durante uh, estes nossos este episódios, complica, que vão passar de 15 em 15 dias. Exatamente. O que nós vamos fazer aqui, nesta rubrica, é ensinar-vos os passos básicos, nomeadamente cinco danças, para que vocês possam, assim, para dançar, e estarem à vontade em qualquer pista de dança. Exatamente. O objetivo é ensinar todos os, mais uma vez, os nossos telespectadores, um, a aprender a dançar independentemente do nível de dança, habilidade ou experiência. Exatamente. E assim todos podem aprender a dançar no conforto de casa, ao vosso ritmo, sem qualquer. Pressão, não é? Exatamente. Numa um atividade super divertida e super saudável. E que não tem idades. Pode ser feito uh, com toda a família, por todos, aí em casa, não é? Até se torna assim uh, uma, uma, uma aprendizagem de forma lúdica. É o que nós pretendemos Mas aqui. Mas vamos falar contra... aqui de várias danças, quais são? É hoje hoje, é, só uma. hoje é só uma. Vamos falar só uma. Quinzenalmente, vamos estar aqui <coughs> com uma das danças cada dia uma dança, hoje vamos ter a valsa vianense. Mas vamos aprender também o chá, o samba, a rumba cubana e a quizomba lá mais à frente. Exatamente. Não é? Vamos passar um bocadinho por todas uh, esta dança clássica e depois então as outras um bocadinho estilos mais latinos, mais ritmados. Quem ritumados. está pode ser esta a sua oportunidade de se tornar um dançarino de sucesso. Não sabemos. É, não é? verdade, é verdade. Então, aconselho que vá buscar uns sapatos uh, para podermos então iniciar aqui a nossa dança. E hoje, a nossa magnífica valsa vienense. Hoje vamos falar sobre a nossa magnífica valsa vienense e vamos falar um pouco sobre a dança. Mónica. Exatamente. Contextualizarmos aqui, a valsa vienense é uma das danças mais elegantes e românticas do mundo inteiro. É originária da Áustria, mais propriamente de Viena, no século XVIII. Exatamente. Teve a sua origem numa dança de nome monuete, que era uma dança a par, mas era uma dança mais mais aborrecida comparativamente aqui à a nossa valsa vienense, que quando nasceu, porque esta era mais leve, mais leve e mais fluida, tornando-se assim sendo esta a razão da sua popularidade. É verdade. Inicialmente foi considerado uma das... um bocadinho escandalosa pela sua proximidade, mas rapidamente se tornou contagiante uh, ali no, na nobreza, exatamente na classe média e facilmente se espalhou através Na aristocracia, do mundo. Na, na aristocracia e na aristocracia exatamente, <laughs> e na classe média alta no século XIX. Então, uh, espalhou-se pela Europa uh, e pelo e pelo mundo. Hoje em dia podemos ver a valsa nos campeonatos de dança e podemos ver também em espetáculos cheios de glamour e elegância. Exatamente. Para terminar, esta dança é para aqueles que gostam de uma informação mais detalhada é uma dança que é que tem um compasso ternário, um ritmo muito suave e romântico que convida os dançarinos a se moverem com uma graça e leveza que é o que vocês vão fazer no fim desta aula. Aconselhamos a todos que se segurem bem também, porque a é valsa é dançada circular, de forma inicial. Não vamos fazer circular, mas mais à frente vão perceber. Estamos mesmo, mesmo, mesmo quase a iniciar. Exatamente, exatamente. Atualmente esta dança é, é apreciada em, um, nos campeonatos de dança de salão, uh, em festas e, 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 e na popular abertura uh, de baile da dança dos noivos. Agora, também temos... Sabes onde é que eu costumo ver muita valsa? Não? Onde ah, é que tu sabes. costumas ver? Sei. Casamentos. Ah, ah, pois é. exatamente. noivos, os noivos, a primeira dança fazem muitas vezes a valsa. É verdade, é verdade, porque é uma da, porque toda uma ocasião que reporta muito a, a essa o romantismo e elegância. Okay? E então aplicam-se muito, muitas das vezes utilizam uh, músicas que não são tão tradicionais, não é? as músicas que nós conhecemos, as valsas de Strauss, mas utilizam músicas mais comerciais, embora os passos básicos são os da valsa, por isso tem muito. Uh, que gostar de aprender esta dança, pode fazê-lo em várias situações. Agora vamos passar à dança. Portanto, podem afastar aí os móveis, ok? Se tiver um sapato de dança, coloca o sapato de dança. Melhor que o chinelo, não é? Se tiver o chinelo, tira o chinelo porque pode cair, ok? Uh, portanto, uh, Vamos então passar à dança, Eu vou passar aqui a Mónica, vamos, vamos lá, lá explicar vamos o que, só é que nós vamos aqui. Os nossos cartões, para que estejamos à vontade, então, e poder explicar. Vamos explicar aqui os passos básicos, ok? Da valsa. E vamos começar de frente. De frente. Aliás, vamos começar de costas. Pois, porque assim limita. podem ver exatamente, Não ok? Então, as pernas. Atenção, isto nós vamos fazer agora. Já foi testado com todos aqui em estúdio. Okay. E saíram-se lindamente. Saíram-se lindamente. É saíram-se Portanto, já foi testado, funciona. Eles já sabem dançar a valsa. Sim, se se é os virem por aí. Eles não vão dançar. Eles vão dançar. Agora, para, para poderem dançar, não é? Para poderem dançar, isso terá que. Terá, terão que. não sei, mexer aí algum, alguns cordinhos para conseguir vê-los dançar. Nós, vamos começar aqui. Como a matemática, a valsa também tem uma regra super simples, ok? Então, essa regra é: perna direita avança e a perna esquerda recorre. Cua. O terceiro um passo. passo é para juntar, super fácil. Então vamos lá. Um Começamos os dois igual, tá bem? Homem e mulher é igual para ambos. Então vamos lá. Perna esquerda para trás, pode ser, e um, lado dois, e junta no três. Perna direita avança, como falámos, frente, lado, e juntou, esquerda atrás, um, dois, três, e avança, um, dois. Três, continua, só mais uma vez. Um, dois, três, avança. Um, dois, três. Ok? Super fácil, de verdade? Quem consegue fazer isto, consegue fazer tudo. Esta dança hoje e todas as outras. <laughs> Esta, aliás, este passo foi o mais difícil de todos, que é o passo básico. De resto, é tudo super fácil. Tudo o que vier depois. Vamos fazer, desta vez do lado. De lado, pode ser? Okay. Exatamente. Então vamos lá, para que possam ver. Portanto, aí quem está a fazer da parte do homem coloca-se agora aí em frente à televisão, na mesma posição que eu e vice-versa. Exatamente, do, do lado. Então Não. o homem avança e eu vou recuar. E fazemos Sempre. um, lado, dois, junta, três. Claro que a regra aplica-se, mas agora de forma alternada. Não estávamos lá aí a perguntar se nos tínhamos enganado. Não. Não. Igual, então vamos lá. Eu vou avançar, Miguel recua, dois... 3 e continua. 1 um, lado 2, junta 3. 1 um, lado 2 e junta 3. Super fácil, verdade? E se nós fizermos agora com um bocadinho de música, para vamos verem como é que fica? Pode ser DJ. Vamos lá. Vamos lá. Vamos só colocar aqui em posição. Nós já explicámos isto. Ok? Preparados? Então vamos lá. E. 1, 2, 3. 1. 2, 3, e ainda não estamos a fazer na música, está bem? Estamos só a preparar. O ritmo, como tínhamos falado, é ligeiramente acelerado. Vamos acelerar, Miguel. Quando terminarmos, terminar agora esta. Ok? E estamos prontos e vamos lá. Vamos. Ok, boa. Obrigado. Ok. Super fácil, claro está, também já sei que estão a perguntar, Até mas a valsa não era circular e agora eles estão a fazer de frente. Já lá vamos, já lá vamos, só para não haver <laughs> acidentes, não é? Porque nós não temos a certeza se vocês afastaram os móveis aí em casa. Verdade. Portanto, é um vão a ver que agora vão precisar. <laughs> Repararam, muito obrigado, vamos agora sem a música. Uh, agora, exato. Sim. Há aqui um pormenor que é como é que nós agarramos a nossa parceira. Como é que nós antes sentamos... de mais, antes de o ir agarrar, Miguel, nós hoje Esta viemos aqui peça. com botões e vamos explicar porquê. Porque quando dançamos a par, temos metade para fora que não estamos encaixados, não dançamos nunca à direito, senão os nossos joelhos, ao andar, vão bater. Então, é, é sempre. Os joelhos, desencontrados. os pés, os narizes, pode haver qualquer coisa aqui. Exatamente. Que... Então, sempre desencontrados, não haver perigo. De haver acidentes aí em casa. Exatamente. Como é que pegamos então, Miguel? Exatamente. Esta minha mão esquerda segura mais ou menos ao nível do meu nariz, olhos. Ok? A minha mão direita coloca aqui na homoplata da senhora. Ok. A minha mão direita vai colocar. Esquerda. Posição exatamente esquerda. <laughs> Nós temos sempre uma esquerda do lado direito e vice-versa. Exatamente. Okay, às vezes também pode acontecer em casa. Então, a nossa mão esquerda vai colocar em cima aqui de, um, de uma parte que se chama deltoide. Ok? Ou ainda podem colocar simplesmente aqui para ser mais fácil. E mãozinhas dadas. Então, vamos lá, voltamos aqui à posição para que todos possam ver de lado. E vamos fazer um, dois, três. Como reparam, os nossos joelhos não estão a chocar. Dois, três. Um. 2, 3. Super fácil, ok? Agora é tudo uma questão de treino, porque se repararam, quando nós fizemos com a música, a música por si tem uma, tem uma velocidade. Um tanto ou quanto acelerada. Quem não tiver aqueles programas que podes acelerar a velocidade da música, claro. tem que fazer devagarinho, cada vez mais depressa, devagarinho, cada vez mais depressa. Não, uh, não tentem fazer logo. Uh, em qualquer sítio, em qualquer pesquisa de YouTube, uh, podem encontrar o, o, uma valsa para vocês poderem treinar aí em casa. Mas uh, não tentem fazer logo rápido. Tentem fazer devagar e ir acelerando o passo. Okay? Deixem-me dizer-vos que é extremamente importante que todos aí em casa percebam que o erro faz parte do processo de aprendizagem. Obviamente não vamos conseguir fazer tudo bem à primeira, também tá temos que errar uma duas vezes e depois então o sucesso é garantido. Exatamente. Vamos então agora à parte circular. Vamos sim, para que percebam como é que a valsa é feita, vamos fazer uma vez com música. Sim, vamos pedir aqui ao DJ uma vez com música circular e depois então voltamos ao lento, está okay. bem? Okay. Vamos lá fazer. Aí, temos a música, aí está. Se repararem aqui na preparação, para eu ter a certeza que o meu par tem o peso no, no, no pé certo para iniciar, eu balanço um bocadinho à esquerda, o que liberta o outro pé dela, ok? E então já temos. Hein? Obrigado, DJ. Sim, obrigado. Obrigado, DJ. Ok. Então, vamos ensinar o truque pelo qual fazemos aqui esta rotação. Como é que vamos fazer a rotação? Os passos iniciais que fizemos aqui uh, básicos foram a direito e agora no primeiro passo ligeiramente em diagonal, no segundo em diagonal e no terceiro juntamos. Este é o truque, não é, em Miguel? Em português, vamos rodando um bocadinho à direita conforme vai dando jeito. Exatamente. <laughs> é. Então, vamos lá. Um... Lado 2 e junta no 3. Sempre, em vez de irmos a direito, ligeiramente em diagonal. Ok? E fazemos circular. Outra boa forma de iniciarmos isto, esta nossa rotação, de, para não nos enganarmos, é começarmos de facto sem rotação, fazendo só o nosso 1, 2, 3. 1, 2, 3. E devagarinho vai rodando. Devagarinho vai rodando. E cada vez mais cada vez mais e cada vez mais rápido, inclusivamente. E agora pensam, deveria de facto ter afastado os móveis todos. <laughs> bem, okay. espero que esteja tudo bem ainda aí por casa, que não haja nenhum acidente, às vezes acontece, mas de certeza absoluta que agora, à medida que forem fazendo, vão sabendo também o espaço que precisam, verdade? Exatamente. E agora, vou-vos deixar aqui uma pergunta. Para que lado é que nós rodamos? Nós ainda nem sequer falámos sobre isso viram Eu de dei uma dica de ali pelo meio. Foi? Foi. Então, nós fazemos como? No sentido dos ponteiros ou contra o sentido dos ponteiros do relógio? Ao contrário. Hum? Será que. Achas que adivinham? Estou a ouvir, uhum. já já estou a ouvir. Estás estou a ouvir okay? alguns. Eu já estou Quem a ouvir. Ganha? Já. Quem é que ganha? Hã? É sentido ou contra? É no sentido do dos lados, ou seja, para a direita vocês começam a dançar ao meio-dia, viram para uma, para as três, para as cinco, para as seis, e depois chegam, chegam ao fim do Passo dia. Okay? Vai sempre rodando consoante as horas, para não se enganarem. Sim, porque é normal, quando estamos a pensar nos pés, roda para a esquerda, roda para a direita, fica ali a dúvida. É Acompanhando meio dia, uma, duas, três, quatro, cinco, seis e por aí, e devem treinar de facto essa, essa quantidade de horas por dia. Ok, muito bem. Também podem ver a valsa feita para o outro lado, ok? Também existe essa versão, mas isso já é numa fase mais avançada. Quando esta estiver bem sabida, poderemos passar à outra, aqui verdade? em estúdio já sabemos dançar todas as formas, mas pronto, aqui em casa, porque temos um tempo, um tempo mais curto, temos é verdade. Eu, eu até posso desvendar que aqui ainda se foi feito assim uns lifts, que é aqueles, aquelas elevações bonitas que nós gostamos de ver. <laughs> foi tudo feito aqui em Estúdio. Bem, então agora continuamos. Vamos recapitular só aqui o passo tudo. mais básico de costas ainda. Exatamente. Tendo uma recapitulação. Portanto, Neste Mónia. momento o Miguel vai avançar, que o homem começa sempre com a perna direita e eu vou recuar, está bem? Para aí em casa estarem todos Ou em todos. Ou seja, vamos já explicar aquilo que, se, que vai de facto acontecer quando estivermos a dançar a par. Exatamente. Vamos lá. Então vamos lá. E... e um, dois, dois três, três um, um, uma pequena dois, pausa, a Mónica vai recuar com a direita a e eu vou a esquerda, perdão, e eu vou avançar <laughs> com a direita, quer dizer meu um, dois, três, um, dois, três mais uma vez, um, dois, três e um, dois, agora, três, agora temos que ter rotação, pode ser Miguel a mesma coisa, exatamente. então vamos lá e um, dois, três, um, dois, três, um dois, 3, 1, 2, 3 e etc. Por aí dentro, OK? Antes então, vai recapitulando como é que nós agarramos o par. Mão ao nível do nariz, olhos, OK? OK. Mãozinha colocada aqui no bracinho do homem, minha mão esquerda, OK? Onde Mais única... propriamente no deltoide, no OK? Deltóico, que é aquela parte ali. Que é onde encaixa. Já sabem que é como se nós pegássemos uma chavinha de chá sem tocar com a mão toda, está bem? Só assim com dois dedos. Quem não tiver o deltoide, então, sabe, acho que nós vamos ter aqui intercalado connosco umas aulas de preparação física, não é? É verdade. Vai ajudar Pode a desenvolver também aqui... a parte do deltoide. Portanto, está tudo encadeado, está Exato. tudo pensado, está tudo pensado para ser uh, aí uh, tudo conjugado. Bem, então vamos fazer, uh, vamos fazer mais uma vez em, aqui em, em conjunto. Começando, uh, a dica final é que vocês comecem a fazer o nosso chamado quadrado. Um, dois, três. Um... 2, 3 e depois vão rodando devagarinho, não é? Não, não tenta esticar muito as pernas, por assim dizer. Devagarinho, vai rodando, vai rodando, cada vez mais rápido, vai rodando, vai rodando. E não rodem muito, porque é natural que as primeiras vezes que dancem fiquem um bocado todos. Prontos. É normal, ok? É normal. Com o tempo, isso depois então vai desaparecer. Muito bem. Acho que não há dúvidas até aqui. Ah, enganem-me na perna. É normal, temos duas, por isso a probabilidade de nos enganarmos são sempre 50%. Faz parte, está bem? Por isso, não desistam, treinem, já sabem que daqui a 15 dias estaremos cá convosco. Ah, e, e, aliás, nós vamos vos pedir que façam aqui um, um desafio. Vamos deixar aqui um desafio que é. Que nos enviam vídeos vossos a dançar aqui a valsa para que nós possamos ter uma ideia se vocês cumpriram com tudo aquilo que nós dissemos ou não. Era muito giro, era muito giro. Ah, ah, pronto, estamos a chegar ao fim então desta, desta rúbrica e durante este tempo tivemos o privilégio de partilhar convosco uma das formas eh, mais fascinantes de expressão artística eh, e de movimento do corpo humano, que é a dança. Agradecendo a todos os que nos acompanharam aí em casa, expectantes que tenha sido um momento. Lúdico, ok? E que tenham aprendido conosco. Voltamos daqui a 15 dias e agora vamos nos despedir, não é, Miguel? É, é, o mais importante é que vos tenha despertado o desejo de explorar este mundo maravilhoso da dança. Vamos nos despedir. A dança-valsa. Vamos então. lá. Aqui, durante uns segundos, Até quem quiserem em casa dias. pode nos acompanhar. Atenção, pedir à senhora para dançar conosco. DJ, solta a música e então vamos sempre com aquela postura. Elegante. e Elegante, ok? Vamos? Não temos Bom, música, mas temos, vamos. Temos, temos música. A música vai sair em um, dois e três. Vai ser. E ver. vamos. E... durar esta rúbrica, porque foi espetacular. Espetacular. Aprendemos ou não aprendemos? Aprendemos sim, senhora. <laughs> foi aqui, se bem que no sentido do relógio, alguns relógios iam para a esquerda, outros iam para a direita. Não sei se dependendo algumas pessoas que olharam é como no sentido canadá que e nós vamos então uh, dar início à nossa terceira parte aqui com a nossa querida uh, Silvia Reis, que nos vai falar acerca é, das dicas da, da flor poupadinha. que eu tinha aqui ser. Oh, não sei se que queres vida. uma flor babada. Uma flor babada não, obrigada. Não, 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 então fica aqui. Silvia, bom, oh, bom, oh, bom dia. Oh, obrigada por estar aqui connosco. Obrigada. E o que é que achou aqui da, da valsa? Eu, eu achei uma é. ótima maneira de aprender e muito poupadinha. Olha, está bem. <laughs> assim aprendem muito bem em casa, aliás, vocês foram a prova viva de quem pois, nós conseguimos ver quem ficou aqui e vocês dançaram muito bem não? A Silvia é testemunha de como nós já aprendemos a a, a -se Perfeitamente, se as pessoas que tentarem lá em casa aprendem a dançar também Temos que agradecer à Mónica e ao Miguel por terem estado connosco, fiquem atentos vamos ter mais rubricas com eles, ok? É Portanto, é só uh, prestar atenção amanhã às TV. Hoje nós vamos falar com a Mamãe Poupadinha é? Exatamente, você é a autora da rubrica e das páginas das dicas da mamãe poupadinha, né? Onde dá dicas de poupança às famílias, não é? Sim. Como é que nasceu esta ideia? É assim Eu sou mãe de uma família numerosa, portanto, e sou mãe a tempo inteiro. O que significa que só entram ordenado e, e é preciso esticar. Mas quando fala família numerosa, estamos a falar de quanto? Quatro, quatro filhos, três rapazes já assim grandes que comem muito e uma menina pequenina. Oh, três rapazes realmente é uma boa despesa. Se eles forem como eu, a alimentação é, é, é bastante pesada. É, come bem. É, é, comem bem. Então também surgiu dessa questão e depois também, infelizmente, estes últimos três anos uh, têm sido duros para as famílias. E achei que era, se calhar, uma boa ideia partilhar como é que nós fazemos lá em casa para esticar um bocadinho mais tudo. Uhum. Certíssimo. E vocês falam mesmo de tudo Falam de alimentação, falam de vestuário uhum. Programas e atividades de família Sim. E muito mais Como é que as pessoas uh, têm uh, O que é que as pessoas têm dito Acerca de tudo, tudo aquilo que você posta No seu blog e todas as dicas Que você compartilha, o que é que as pessoas dizem? Eu acho que as pessoas gostam Eu por acaso estive ainda esta semana com uma, umas senhoras amigas E elas estavam a dizer Eu adoro a tua pública a tua E eu fiquei assim, ah, ok, Boa. quero dizer que isto é bom sinal Porque uma coisa é a pessoa Receber textos, que é ótimo receber mensagens a dizerem-nos que, que gostam, mas depois alguém cara a cara, nos dizer: Não, eu adoro aquilo, é, é, muito, é muito bom, quer dizer que, que está a chegar às pessoas e que é esse o objetivo. Porque, uh, infelizmente, as crises depois também trazem um, outros problemas. É, não é só a questão financeira, são até as questões mentais é a questão da pessoa se sentir menos bem, de achar que não consegue. Não, conseguimos todos juntos, também temos de trabalhar em comunidade, porque eu acho que nestas fases. É necessário também pensarmos que não somos pessoas isoladas. Uhum. Somos uma comunidade e temos que nos entre ajudar para conseguirmos sobreviver. E nós estamos relativamente bem, estamos em Portugal, que é um cantinho simpático, longe de uma guerra. Sim. Não, as coisas chegam cá, mas chegam de outra forma, não é? Sim, sim. Só que dói a todos. Cada vez mais vemos pedidos de ajuda. De, de pessoas que não têm dinheiro, por exemplo, para as fraldas ou para a comida dos filhos. Sim. Então, sente que isto foi também uma forma de ajudar, de dar é, um contributo. É, é uma forma de tentar ajudar o, os outros. E quais são as principais estratégias para economizar dinheiro numa família grande? Todas! <laughs> Diga-nos algo. Eu, eu acho que, apesar de nos dizerem que é assim, ah, não devemos poupar em alimentação, eu penso logo, não, na, na alimentação não é uma questão de poupar, é uma questão de tentar fazer a opção certa. Nós não vamos privar os nossos filhos, por exemplo, de comer carne. Mas, por exemplo, se usarmos a carne com mais fajões ou com mais lentilhas, com leguminosas, que sabemos que é saudável, que faz bem à saúde e que enche os estômagos dos adolescentes uh, esfomeados, não, é, é isso, é tentarmos fazer. O mesmo, de forma saudável e de forma mais uh, económica possível. A mesma coisa com a roupa. Quem tem filhos sabe que, por exemplo, os filhos, basicamente, até aos, os meus filhos, até aos 7, 8 anos, a roupa não se estragava assim muito. Sim. Pronto, depois começam a jogar futebol e... Sim. É, é, é o pelo pesadelo de qualquer, qualquer... É, mas Quando os meus faziam isso. A roupa, por exemplo, a questão, nós fazíamos muito, fazíamos com os filhos, não é? Passava a roupa uns para os outros, mas fazíamos trocas com outras, a roupa da minha filha. Já vem algumas coisas, vêm de outras amigas, passam logo para outras amigas. É. Eu, eu já faço a limpeza do, do armário dela diretamente para um saco para, para levar para casa de uma outra amiga. Uh, e são coisas assim, se todos formos fazendo, um, é uma forma também de poupar. A roupa em segunda mão não é vergonha nenhuma usar. Há lojas que têm roupa em segunda mão muito em conta. Para crianças, por exemplo, é ótimo, porque a roupa da de criança às vezes é mais cara ou quase tão cara como a roupa de uma. E, e as crianças usam um pouco, né? porque que elas não crescem traga, tão rápido. Claro. E, é, e é isso também que é importante. Uma das coisas que eu achei interessante é que, uh, quando falamos acerca da mãe poupadinha, uh, temos que saber equilibrar as necessidades dos desejos, né Sim. mas não não tiramos os desejos de parte. Ou seja, a claro, uh, é? mamãe poupadinha pensa, claro, nas necessidades, que é uma necessidade, tem que ser suprida, mas também os desejos é algo que uh, faz parte de viver a vida em família. Sim, não. por exemplo, a questão de... há bocadinho falávamos das questões das saídas culturais, dos passeios, porque faz, para mim, que faz sentido haver esse tipo de atividade em, em família. Uh, fortalece as, as relações, um piquenique. Uhum. Há lá a coisa mais simpática do que agora aproveitar este sol maravilhoso, Sim. levar o piquenique atrás, a bola de futebol, os, as bicicletas, o que for, e, e em família estarmos ali um bom bocado, em vez de estarmos fechados em casa, a ver a televisão, ou agarrados aos telemóveis ou às consolas. Infelizmente, uhum. ou infelizmente, uh, às vezes é, é demais e já bastou no inverno. Não é... E mesmo para uma família grande é possível uh, fazer poupanças para uh, nas férias ou, ou, pronto, nas férias ou não, não tem que ser obrigatoriamente nas férias, mas podemos também ter momentos de lazer, atividades uh, em conjunto e, e lá está, desejos. Eu, por acaso, agora já estou a preparar uma para as férias. Eu acho que também é possível começar com coisas muito básicas e simples. Que eu ainda um dia me ria com, com uma amiga, que é na troca de casas com os amigos. Há amigos que vivem no Porto, há outros que vivem em Lisboa, querem visitar, por exemplo. É uma coisa simpática. Venham cá passar férias, nós vamos passar férias para o Porto e, e é uma forma de poupar e de conhecerem outros sítios, porque nas férias. O que custa mais, para além, de, por exemplo, se for viagens de avião, avião, etc., estão a ficar mais caras, mas muitas vezes é o alojamento. Uhum. E, e se calhar tentar arranjar uma maneira simpática de poupar no alojamento, lá está novamente, as famílias numerosas não, não podem usar um quarto num hotel. Tem claro. muito mais. Um, assim é outra forma simpática de se poder estar em família. E como é que nós podemos gerenciar as compras de supermercado? com o que precisamos verdadeiramente. Eu acho que cada vez mais a lista, não sei se são como eu, eu às vezes vou com a lista e depois perco-me. Mas cada vez mais, a nos à lista, pensarmos muito bem em casa, no menu semanal, de modo a fazermos a lista com aquilo que verdadeiramente necessitamos, não quer dizer que não se compre um gelado, ou que se compre uma mousse, etc. Mas se calhar podemos tentar ver o que é que está em promoção para que essas coisas que são... Vá lá, os desejos hum. possam vir a preços mais simpáticos. Sim. Eu, eu faço muito gestão por. Por exemplo, faço logo compras de mais quantidade quando está em promoção e depois vou usando e comprando na semana seguinte outras coisas que estão em promoção e fazendo gestão de. De e depois tem aquelas vantagens dos cartões, que se a pessoa abastece numa certa bomba, depois tem desconto no cartão. Uhum. Sim, a economia Isto circular, é um mundo circular. bastante extenso, <laughs> que a pessoa depois pode é. pesquisar. Mas é em, é em, acha que é possível fazer poupanças, por exemplo, nos tempos em que vivemos hoje? É, para mim é muito mais difícil estar a poupar, uh, eu, eu continuo a poupar, porque eu, eu tiro sempre, eu, eu tenho uma conta poupança reforma, tiro pouquinho, mas tiro. Porque uhum. eu não sei o dia da manhã, as mães, a tempo inteiro, Embora eu já tenha trabalhado e já tenha descontado, já sabemos que a minha reforma deve ser uma coisa básica e muito mínima, se houver reforma quando eu lá chegar. Portanto, tento tirar sempre um bocadinho todos os meses. Uh, e não quero mexer ali. Ok. Eu, eu chamo aquilo a minha almofadinha. Se, alguma vez, se acontecer algum problema, estará lá e, e pronto. E quando eu digo um bocadinho, é só mesmo mesmo um bocadinho. Uhum. Mas esse bocadinho é grão a grão. Eu espero que quando eu tiver 65, 70, 80, possa ajudar, por exemplo, para o que for necessário. Ok, uhum. certeza. E isso é importante também nós ensinarmos os nossos filhos nessa parte da poupança. Sim, as mesadas. nos uh, meus filhos brincamos porque as mesadas não são grandes, uh, mas têm direito a ela e, e, e tentam fazer a gestão. É assim. Às vezes vão e gastam logo tudo num supermercado para trazer doces para casa. Ainda estamos nessa fase. Mas é o dinheiro deles também. Se, se gastarem logo, depois não tem Também têm que aprender a gerir essa parte. Por outro lado, também no nosso caso, como os nossos filhos são estudantes e é o trabalho deles têm prémios de mérito, portanto se tiverem se estudarem tiverem boas notas recebem mais mais algum para poderem gastar a mas por exemplo eu tenho três rapazes grandes grandes têm 11, 14 e 20, um, eles próprios já estão em fases diferentes, mas também se têm personalidades diferentes, há um que gosta muito de poupar, uhum. há outro que gosta muito Estar, e há outros que já está, que está no meio tempo e tiveram todos os mesmos pais a mesma educação e o, o mesmo acesso a, a tudo também tem um bocadinho a ver com, com a questão da personalidade, claro. Uhum. Você compartilha muito com eles uh, as lições e, e as dicas que você compartilha, por exemplo, nos blogs. Falou há pouco uh, da conta poupança, né? nós falamos no sim, fundo sim. de emergência. Exatamente. Falamos acerca desse termo, uh, pronto, dinheiro é, é fica sim. reservado para alguma emergência. Você fala com os seus filhos? Assim, falamos, isso É importante se falar? Eu acho que é imp... há pessoas que dizem que não, porque não devemos angustiar as crianças com isso. Agora é assim, eu tenho uma filha de dois anos, eu não vou falar com, com ela sobre, sobre essa questão. Mas os meus outros já são grandes e têm que perceber que o dinheiro não cai, não cai do céu, não sai automaticamente do multibanco e os pais não têm fundo, a conta com, sem fundo, não é? Sim. Portanto, eu acho que é importante falar, também devemos saber mais ou menos até quando é que podemos falar mas eu normalmente acho que é muito importante essa experiência. Eu brinco porque quando quando eu era mais nova a minha mãe sentou-me, já não lembro o que é que eu queria, sentou-me e deu-me um dinheiro que entrava e o dinheiro que saía. E depois disso se fizesse um milagre e conseguires arranjar o dinheiro para aquilo que tu queres e a conta deu negativo na altura. <laughs> Pronto, então eu fiquei assim, não, acho que já não há milagre nenhum a fazer. Eu tinha acho que 13 ou 14 anos na altura. E acho que esta parte para mim foi muito importante quando eu tinha essa idade e eu tento de alguma forma fazer isso com os meus filhos também. Ser o mais transparente possível, de modo de eles também perceberem que, que não há, pronto, o que há. E também se controlarem um bocadinho naquilo que querem. Porque claro. vezes aquilo que querem muitas vezes não é aquilo que eles precisam na altura, não é? e se eles perceberem, olha, se nós não gastarmos dinheiro nisto e conseguimos poupar nisto se calhar conseguimos ir de férias se calhar conseguimos fazer outras coisas juntos se calhar conseguimos, ah, pois realmente então é melhor se calhar guardarmos ou arranjar, por exemplo, aqueles milheiros fantásticos Sim. em que todas as semanas mete-se lá uma moedinha pronto e eles vão se habituando também a crescer assim, não é? Sim, eles também têm realmente a questão do milheiro. Uns, uns têm um milheiro maior do que outro Pois, no, no meu caso, os <laughs> meus filhos também é assim, alguns não gastam muito alguns gastam muito, há outro que gosta de poupar e geralmente, quando precisa de alguma coisa, a maior parte das vezes nem sequer nos pede, mas porque já tem. Quando nos vem pedir é porque não tem e gastou, mas eh, gosta de poupar. Eu também fui habituada assim, o meu marido também, mas é, é muito importante nós passarmos isso para os nossos filhos, não é? Eu acho que sim, que às vezes queremos dar-lhes -lhe, dar tantas coisas, porque às vezes não tivemos quando éramos crianças e, e eu penso que nem sempre estamos a ajudá-los, uhum. porque se eles não perceberem o valor do, dinhe do dinheiro enquanto estão em casa, ok, vão quando crescerem vão ter que aprender. Por um lado é verdade, por outro lado vão levar, não estamos a protegê-los, vão levar baldes de água fria que se calhar podiam ir prepara, sendo preparados aos uh -huh. bocadinhos para isso. Uh -huh. e, e aos pecadinhos, aos picadinhos já estamos nos segundos finais do nosso programa. E isso quer dizer o quê? Quer dizer que vai ter que vir cá uma Ora, para, aí, para a gente falarmos novamente e de mais dicas fantásticas e também daquelas coisas maravilhosas das férias que você está a preparar, não é? Obrigada, sim. Hum. Vamos ver como é que corre. Já agora, se pudesse só deixar aqui claro, um convite. Sim. Na página de silviareis.blog, neste momento, estamos a fazer os diretos 31 dias, 31 mais. E todos os dias estou a falar com uma mãe diferente. Que hum. Portanto, já lá passaram algumas claro. pessoas conhecidas. E, por exemplo, a Biba Pita e a Catarina Raminhos estiveram lá o ano passado. Se puderem aparecer. Boa! É maravilhoso. Fica boa então boa. um convite para todos. Maravilha. Maravilha. Obrigada. Obrigada por ter vindo ao programa. Está convidada para uma próxima. Muito obrigada. Uhum. Foi muito bom. Nós também agradecemos a todos vocês que estiveram uhum. connosco nesta manhã. Tivemos uh, convidados espetaculares, de início ao fim. Uh, e, claro, nós vamos ser convidados novamente. Vamos ter outros convidados. Quem será tem que ficar atento à programação. Contamos consigo no próximo programa. Beijinhos Grandes. O resto é um dia fantástico.